Oi, e aí pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero te contar por que você não deve alterar a fonte da letrinha lá da biografia do seu Instagram. Muita gente ultimamente tem feito esse truque lá no Instagram de alterar a fonte da biografia, que eu nem vou te explicar como você deve fazer isso, porque esse vídeo na verdade é para te desencorajar de fazer isso. Mas existem alguns macetes que você pode aplicar para conseguir alterar a letra lá da biografia, a forma como a letra é apresentada lá na sua biografia. O que muita gente não sabe é que quando você altera a fonte da biografia, você talvez esteja causando um problema muito maior do que você imagina. O principal motivo que pessoas alteram a fonte da biografia da rede social é para causar uma sensação de personalização, uma coisa diferente que vai chamar a atenção de todo mundo que olhar o seu perfil, porque a letra vai estar completamente diferente daquele padrão da rede social de todo mundo. Quando você escreve alguma coisa na sua biografia, quando você muda a fonte do que você escreve, cada caractere, cada letra que você coloca é identificável de uma forma diferente no celular da outra pessoa. Então você sempre tem que fazer mudanças nesse sentido, pensando sempre nos seguidores, em quem vai te encontrar, em quem vai te procurar. Se você tem fontes diferentes e caracteres diferentes, você não garante que esses caracteres, que essa fonte vai ser identificada lá no celular da outra pessoa. Isso pode gerar um grande problema para ela te encontrar. Como, por exemplo, a pessoa digitar exatamente o teu nome e ela não conseguir te encontrar na rede social. Justamente porque o que está escrito na tua biografia está escrito em uma fonte, em um caractere que não é identificável pela rede social. A gente tem uma variedade muito grande de aparelhos celulares, de aplicativos do Instagram diferente, em diferentes versões instaladas por aí, e você não consegue garantir que aquela fonte vai ser identificada em todos eles. Muito provavelmente o teu perfil vai começar a perder muitas chances de ter seguidores, porque a partir de agora, com a fonte alterada, com a fonte diferente lá na tua biografia, você não é mais identificável pelo algoritmo, pelo próprio Instagram de forma fácil. A sensação de personalização que essa ação traz, na verdade, é totalmente falsa. Ela é totalmente temporária. Os efeitos de fato dela são muito prejudiciais ao teu perfil. Toda e qualquer mudança que você for executar, é sempre bom pensar pelo lado do seguidor, de como isso vai facilitar a vida do seguidor, de como ele vai conseguir te encontrar e absorver o teu conteúdo a partir dali. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você e que eu tenha te convencido a não alterar a fonte da biografia da sua rede social. Se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve aqui no canal, tem vídeo toda semana para te ensinar a gerir de forma correta a tua rede social. Deixa seu like aqui nesse vídeo também, porque quando você faz isso, o YouTube distribui esse vídeo para mais pessoas e também para você, né? Quando você dá o like, o YouTube também entrega mais vídeos meus a você. Quando você deixa um like no vídeo, todo mundo sai ganhando. Minha rede social, como sempre, tá aqui embaixo, você também pode me acompanhar por lá e a gente se vê no próximo vídeo. Até a próxima, tchau!